Olá, galerinha terceira série, tudo bem? Para quem não conhece, meu nome é Vitor Carvalho, sou professor de matemática do Força Máxima Unidade Pilares e hoje a gente vai trabalhar o módulo 15 de Matemática 1, é um módulo dedicado a exercícios sobre função exponencial. Então a gente vai trabalhar o assunto que a gente trabalhou lá no módulo 14. Para isso, eu selecionei algumas questões, espero que isso ajude vocês aí na aprovação do final do ano nos vestibulares. Vamos lá? Bom, pessoal, assim como a gente fez na aula passada, eu comecei a aula falando um pouquinho sobre propriedades de potência, então é legal a gente fazer mesmo esquema para a gente relembrar as principais propriedades que a gente vai usar aí, tá? Então a primeira propriedade que a gente vai relembrar é quando a gente está multiplicando potências de mesma base. Toda vez que eu multiplicar potências de mesma base, eu posso transformar isso numa única potência, repetindo a base e somando os nossos expoentes. Então, por exemplo, quando eu tenho aqui, ó. 2 elevado ao cubo vezes 2 elevado a sétima. Eu repito a base, que é 2, e somo os expoentes. 3 mais 7, 10. 2 elevado a décima. Se na multiplicação eu somava, a divisão, que é a operação inversa, eu vou fazer o inverso do que eu fazia antes. Se eu, na multiplicação eu somava os expoentes, na divisão eu vou o quê? Subtrair os expoentes. Então, se nós tivermos 2 elevado a sétima dividido por 2 elevado ao cubo, isso vai ser 2 elevado a 7 menos 3, que é 2 a quarta. Tá? Potência de potência. Quando que eu tenho uma potência de potência? Quando eu tenho uma potência e a base da sua potência também é uma potência. Tá? E como é que você vai identificar isso? Pelo parênteses que ele te dê aí. Toda vez que eu tenho uma potência de potência, eu repito a base e multiplico os expoentes. Por exemplo, 7 elevado a 2, que por sua vez está elevado ao cubo. Então veja o seguinte, ó, o que está elevado ao cubo é 7 ao quadrado, que já é uma potência. Ah, então nós temos uma potência de potência. Como é que a gente resolve isso? Eu repito a base e faço o que com os meus expoentes? Multiplico. Então, vou fazer 2 vezes 3, 2 vezes 3, 6. Então, o que a gente tem aí é 7 elevado a 6. Na sequência, uma potência quando eu tenho uma base sendo multiplicada. E aí, o que eu faço? Transformar essa potência aqui é transformar no produto dessas potências, onde cada uma das bases vai estar elevada a esses expoentes. Então, por exemplo, eu tenho 2x elevado à quarta. Então, eu posso pegar o 2 elevado à quarta potência e x elevado à quarta. Se eu quiser, eu posso transformar 2 à quarta, lembrando que 2 à quarta, pessoal, é 2 vezes 2 vezes 2 vezes 2, 2 vezes 2, 4 vezes 2, 8 vezes 2, 16. Então, eu tenho aqui 16 elevado à quarta potência. 16, desculpa, vezes x elevado à quarta potência. No próximo, no próximo eu tenho uma divisão. Elevado a um expoente, então isso aqui é a divisão das potências. Então, se eu tenho, por exemplo, x sobre 5 elevado ao cubo, lembra que toda fração é uma divisão, isso é x ao cubo sobre 5 ao cubo, 5 ao cubo é 5, vezes 5, vezes 5, 5 vezes 5, 25, vezes 5, 125. Então, isso é x ao cubo sobre 125, tudo bem? Bom, pessoal, com isso aí, nós já temos o seguinte: as principais propriedades. E com isso, já vai ser possível a gente resolver alguns probleminhas. Vamos lá? Então, vamos dar início aí aos problemas que eu selecionei para a gente ver hoje, lá do nosso módulo 15, tá? Bom, o primeiro exercício, ele vai dizer o seguinte, ó. Se 24 elevado a n mais 1 é igual a 3 elevado a n mais 1 vezes 16, então... N é igual a... O que a gente tem aí é uma equação exponencial. Quando que eu tenho uma equação exponencial? A gente tem uma equação exponencial quando a nossa variável está no expoente, como que está acontecendo aqui. Ó. Expoente N, expoente N. Na verdade, N mais 1 em ambos. Né? Bom, Vitor, como é que eu resolvo isso? Bom, a ideia é a gente igualar as bases e transformar tudo no mesmo expoente. Mas quando você olha aqui o 16, o 3 e o 24, eles não conseguem trabalhar simultaneamente. E aí, qual vai ser a minha jogada? Uma vez que 24 e o 3 aqui, que são potências, estão com o mesmo expoente, vou deixar eles de um mesmo lado para trabalhar com um único expoente. Então, ó, esse 3 elevado a n mais 1, que estava multiplicando 16, eu vou jogar lá para o outro lado dividindo. Então, essa vai ser a primeira etapa da nossa solução. É pegar esse 3 e passar para lá dividindo. Tudo bem? Então, ó, vou pegar ele que estava aqui e joguei ele para lá. Olha, ele apareceu aqui. Cara, se você olhar, eu tenho uma divisão de potências. Lembra quando que surgia a divisão de potência? Quando eu tinha uma divisão e ela estava elevada ao mesmo expoente. Então, posso transformar isso aqui ó, em 24 sobre 3, a esse resultado elevar a n mais 1. Por quê? 24 sobre 3 dá para a gente dividir. Se eu dividir 24 por 3, vai dar 8. Então, isso aqui vai ficar 8 elevado a n mais 1, que é igual a 16. Agora a gente tem um caso clássico, onde eu posso igualar as bases e comparar, no final, igualando os nossos expoentes. Para isso, o que eu vou fazer, galera? Vou fatorar cada uma das bases. Para isso, a gente vai pegar, por exemplo, 16 e vai decompor aqui. Ó. 16 por 2 dá 8, 8 por 2 dá 4, 4 por 2 dá 2, 2 por 2 dá 1. Ah, então trabalhar com 16 é a mesma coisa que ter 2 elevado à quarta. E aí, se você olhar onde aparecia 16, eu vou colocar como 2 a quarta. E eu vou aproveitar aqui, porque o 8 ele já apareceu aqui para mim. Ó. Observa que o 8 aparece a partir daqui. 8 eu faço a decomposição usando 1, 2, 3 fatores 2. Ah, então o 8 eu posso escrever como 2 elevado ao cubo, que está aqui. Apareceu ó, uma potência de potência. Como é que a gente faz a potência de potência? Repito a base e multiplico os expoentes. Veja que eu vou multiplicar aqui a 3 por n mais 1. E agora observem o seguinte, pessoal. As bases estão sendo iguais, não estão? Se as bases são iguais, o que, que precisa ser igual para gente aí? O nosso expoente. Ah, então vou igualar os expoentes. Ó. Só que quando eu igualar, eu já vou fazer a minha distributiva, tá? Então, ó. Já vou multiplicar 3 vezes n 3n. 3 vezes 1, 3. Isso é igual a 4. O 3 soma, vai para lá subtraindo. Se eu pegar esse camarada e jogar para lá, ele vai subtrair com 4. Então fica 4 menos 3 que dá quanto? 1. O 3 está multiplicando n, passa dividindo. Então n para a gente tem que valer quanto? 1 terço. Tá? O que a gente vai ter como gabarito, letra B. Ok? Pessoal, alguma dúvida aí? Depois que a gente faz essa jogada de passar o 3N para lá dividindo, fica relativamente tranquilo, né? Mas uma questão legal, que envolveu bastante propriedade de potências, veja que a gente começar a aula falando sobre essas propriedades é fundamental. Beleza? Então, vamos lá. Vamos dar uma olhada na próxima questão. Cara, a próxima questão, ela tem assim, ó. A solução real da equação... 5 elevado a x mais 2, mais 5 elevado a x mais 1, mais 5 elevado a x, mais 5 elevado a x menos 1 é igual a 780. Qual o valor de x aí que resolve essa equação? Pessoal, vamos lá. Se você olhar aqui, eu não tinha nenhuma propriedade que falava da soma de potências de mesma base, só para multiplicação. Quando eu multiplicava, eu somava os expoentes. Então observa o seguinte, ó. Se isso aqui é uma soma no expoente, significa que isso veio de uma multiplicação. Lembra que quando eu subtraía os expoentes, significava que isso vinha de uma divisão. Então, o que eu vou fazer? Como todo mundo aqui está usando 5 elevado a x com alguma coisa, eu vou escrever tudo em função de 5 elevado a x. Então, percebam o seguinte: ó. partindo daí, esse 5 elevado a x mais 2, eu posso escrever como 5 elevado a x vezes 5 elevado ao quadrado, porque eu repito a base e somo. 5 elevado a x mais 1, eu posso escrever como 5 elevado a x vezes 5 elevado a 1. Porque eu repito a base só. 5 elevado a x vai se manter. E o que era menos, se vinha de uma divisão. Então, posso escrever como 5 elevado a x divididos por 1 quinto. Tudo bem? Bom, dando continuidade aí, o que, que a gente vai poder fazer agora? Observa que 5 elevado a x é um fator comum. Ah, então, se 5 elevado a x, ó, ele aparece aqui, aqui, aqui. E aqui, eu posso colocar ele em evidência. Ó. Pum. Coloquei lá em evidência. O que, que vai sobrar para a gente? No primeiro, 5 ao quadrado. No segundo, 5 elevado a 1, que é o próprio 5. Depois, como eu estou tirando o 5 elevado a x e não tem ninguém, então eu deixo 1, por 5, porque 5 elevado a x vezes 1 é o próprio 5 elevado a x. E aqui vai sobrar quanto para a gente? 1 um quinto. Bom, galera, isso aqui, como tudo isso aqui é numérico, eu consigo somar eles. Vamos lá. 5 ao quadrado. 5 ao quadrado é 5 vezes 5, 25. Com 5, 30. Com 1, 31. Ah, então eu já consigo escrever isso aí, ó, como 5 elevado a x vezes 31 mais 1 quinto. Aqui eu consigo modificar, eu posso jogar a ideia de número misto, de multiplicar e somar. Né? Então, ó, 5 vezes 31, 5, vamos fazer aqui no cantinho. 31 vezes 5. 5 vezes 1, 5. 5 vezes 3, 155. Com 1 vai dar 156. Ah, então aquilo ali. Vai virar o seguinte para a gente: ó. 5 elevado a x vezes 156 sobre 5. O que, que a gente pode fazer agora? Esse 5 que está dividindo, passo para lá multiplicando. Ó. E esse 156 que multiplicava, ele vai passar para baixo, vai passar dividindo. Né? A gente faz, em resumo, meio que um cruzadinho aqui. Ó. Eu vou manter 5 elevado a x. Agora, eu vou simplificar aí. Esse 780 por 156, percebam o seguinte: ó, 156 vezes 5. 5 vezes 6, 30 vai 3. 5 vezes 5, 25, com 3, 8. Então, 28 vai 2. 5 vezes 1, 5 com 2, 7. Opa, então, olha que beleza. Isso aqui vai dar quanto? 780. Então, observem o seguinte, galera: se eu simplificar. O 780 com 156, isso aqui vai dar quanto? 5. E observa que eu já tinha um 5 aqui, esse 5zinho que está amarelo. 5 vezes 5, 5 ao quadrado. Foi assim que surgiu esse 5 ao quadrado aqui. Se as bases são iguais, os expoentes também vão ser. Nesse caso, eu obtenho 5 elevado a quanto? 5 elevado a 2. Então, x precisa ser igual a 2. Aí está a solução da nossa equação. Gabarito letra C. Beleza? Bom, mais uma questão aí sobre equações exponenciais, tá? Lembra que uma equação exponencial se caracteriza quando eu tenho o meu expoente tendo uma variável presente, ok? Com isso a gente pode ir à próxima. Vamos lá? Bom. Terceira questão, ele vai falar o seguinte para gente, ó. Uma cultura tem inicialmente 125 bactérias. Sabemos que essa população dobra a cada duas horas. O tempo necessário, em função do tempo, para que o número de bactérias chegue a 2.560. 2.560 mil, né? É igual a quanto? Bom, galera, olha o que, que o problema vai dizer. Vai dizer o seguinte, ó, que inicialmente ele tem 250 bactérias quando passa duas horas, a quantidade vai ser 125 vezes 2, quando passa-se 4 horas. Isso quer dizer que passou mais duas horas. Ele vai dobrar o que tinha aqui. Então ele vai pegar 125 vezes 2 multiplicado por 2. Se você olhar, vai ficar o quê? 125. Vezes 2 ao quadrado. Vitor, e se passar mais duas horas? Cara, se passar mais duas horas, ele vai dobrar a quantidade que ele tem. Então, vai passar a ser 125 vezes 2 ao quadrado, vezes 2. O que vai dar pra gente? 125 vezes 2 elevado a 3. né? Bom, percebam o seguinte, ó. Quando passava-se 2 horas, eu tinha o expoente sendo 1. Um. Quando passava 2, 2, na verdade eram 4. O expoente estava sendo quanto? Ó, o expoente do meu 2 ali era 2. Quando passava-se mais 2 horas, que davam 6 horas, o expoente era quanto? 3. Percebam o seguinte, eu consigo ver uma relação aqui para achar a quantidade de bactérias em função do meu tempo. O que a gente pode pensar? Pode pensar que isso é 125 vezes 2, Elevado ao tempo. Só que o tempo aqui, quando o tempo era 2 horas, o expoente era 1. 2 mais 2, 4 horas, o expoente era 2. 2 mais 2 mais 2, 6. Quando, quando passavam 6 horas, o expoente é 3. Ah, então a gente pode dizer o seguinte: ó. t divididos por 2. Porque veja que é sempre metade o expoente que eu tinha aqui. Ó. 2 horas, expoente 1, metade. 4 horas, expoente 2, metade. 6 horas, expoente 3. Então, com isso, galera, a gente já achou uma lei de formação para essa função aí, e aí essa função vai ser exponencial. Tá? Então, uma vez que eu já expliquei o nosso raciocínio, a gente já consegue perceber o seguinte: ó. a minha função que eu vou escrever como P de t, que vai ser o número de bactérias em função do tempo, é dada por 125 vezes 2 elevado a t sobre 2. E ele quer saber quanto tempo leva para que eu atinja essa quantidade aqui, ó, 256 mil bactérias. Então, o que eu vou fazer é pegar a função que eu escrevi e igualar a 256 mil. Bom, vou começar pegando o seguinte: 256 mil divididos por 125. Então, vou pegar 256000 e dividir por 125. 125 por 2 dá 250, né? Então vai dar resto 6. Vou abaixar um zero. Galera, muito cuidado, ó. Baixei um zero. Vou usar, vou usar até uma outra cor aqui, ó. Ó, tô baixando um zero. Deu 60. É menor. Não consegui. O que, que eu preciso fazer? Colocar um zerinho aqui, ó. Coloquei um zero. Bom, a partir do momento que eu coloquei um zero, o que, que eu posso fazer agora? Baixar um próximo zero. Agora vai dar 600. Por 4. 4 vezes 125 vai dar 500. Vai dar resto quanto? 100. Vou baixar um próximo zero. Deu 1.000, deu 8. Ah, então se eu fizer aquela simplificação, vai dar 2.048. Bom. Com isso, eu já sei que 2 elevado a t sobre 2 é igual a 2048 após fazer aquela simplificação. E agora, Vitor, o que eu vou fazer? Vou pegar 2048 e vou decompor. Cara, 2048. Vamos decompor isso aí por 2: 1024. Cara, é muito comum aparecer 1024 aí, ó. Para quem não sabe, 1024 é 2 a é décimo. Dessa vez eu vou fazer, tá? mas aí é, já fica guardado isso aí, galera. A gente usa demais o mil que é 2 elevado a dez. Mas vamos lá, por dois, quinhentos por dois, duzentos por dois, cento por dois, sessenta por dois, trinta por dois Dá 16, por 2 dá 8, por 2 dá 4, por 2 dá 2, e finalmente por 2 vai dar 1. Quase que eu fiquei sem espaço aqui. E aqui a gente encerra. Quantos fatores 2 eu usei? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Lógico que era 11, porque olha só, a partir daqui. 1024, eu sabia que eu usava 2 a décimo. Isso significava que eu usava 10 vezes o 2. Como usei mais um aqui, 2 elevado a 11. Tá? Então, fatorando aquele número, eu já sei que ele é 2 elevado a 11. Se as bases são iguais, os expoentes também serão. Então, ó, t sobre 2 é igual a 11. 2 divide 2, passa para lá multiplicando. 11 vezes 2 vai dar 22. O que tem como gabarito para a gente, letra C. Tá? Bom, pessoal, é isso aí. Ok? Galera, lembra aí pessoal, guarda isso, 10 elevado a 24, oh, 1024 é a mesma coisa que 2 elevado a décima, muito comum a gente usar isso aí nos problemas de exponencial, beleza? Bom, vamos lá, a próxima questão aí vai ser uma questão onde ele vai trabalhar com um gráfico, ele vai falar o seguinte, ó, o valor de um determinado... Tipo de automóvel desvaloriza X% em relação ao ano anterior, conforme o gráfico a seguir. E ele vai me dar o gráfico. Ó. Inicialmente ele custa o valor aqui em milhares de reais, custa 30 mil, em um mês ele vai custar 27 mil, em dois meses ele vai custar mil 24.300, né? Em três meses, 21.900. E aí, ele vai falar para gente: o preço inicial do veículo era de 30 mil. Após quatro anos, será de aproximadamente quanto? Então, a ah. galera, a primeira coisa que a gente vai fazer é tentar encontrar uma função que dê esse valor para gente. Percebe que o valor dele, do carro, vai ser dado por 30 mil vezes k elevado a t. Por que k elevado a t? Cara, quando eu vou fazer um desconto. Se ele vai regredindo sempre de acordo com aquele desconto, eu vou multiplicar ele por aquele desconto. Vamos supor que ele perdesse, é, sei lá, 20% ao mês. Então, qual seria o valor que eu ia multiplicar para eu achar o valor no próximo mês? Ia pegar os 30 mil e multiplicar por 80%. E se fosse em dois meses? Com esse novo valor, eu ia multiplicar de novo por 80%. Então, eu ia ficar 80% ao quadrado. E se eu fizesse isso de novo? 80% ao cubo e assim sucessivamente, tá? Então, percebam que o nosso objetivo aqui ó, é encontrar o valor de K. Para isso, a gente pode voltar lá no gráfico rapidinho e tentar encontrar alguma informação dele que fosse importante. Percebam. Deixa eu voltar aqui rapidinho. Percebam que lá no gráfico, ele me deu aqui ó, o valor com um mês. Com um mês, ele falou que isso custava quanto? 27 mil. Isso significa que se o meu T for um o resultado do valor que eu vou ter é 27 mil. Ah, então vou usar essa informação para eu achar quem é aquela constante ali, tá? Então, vamos lá. Eu vou fazer 27 mil igual a 30 mil vezes k elevado a 1. O que eu vou fazer é pegar esses 30 mil que eu tá multiplicando, passar para lá dividindo. Então, já posso ó, cortar aqui ó, três zeros. E mais, ó, dá para dividir por três em cima e embaixo. Se eu dividir por 3 em cima e por 3 embaixo, o que era 27 vira 9 e o que era 30 vira 10. Então, nesse caso, k é igual a 9 sobre 10. Então, galera, já achei a minha função aí. Minha função vai ser 30.000 vezes 9 décimos elevado a t. Okay? Então, a partir daí, galera, eu já tenho a função que vai determinar o preço a partir do tempo. Como ele queria saber, com 4. Anos, né? Então, eu vou usar o T ali sendo 4. Bom, com 4 anos, o que eu vou fazer é elevar a quarta cada um dos termos. Lembra que, quando eu tenho uma divisão, eu elevo em cima e embaixo. Se eu levar em cima e embaixo, eu vou ficar com. Lembra que fazer isso aqui é ter 9 vezes 9 vezes 9 vezes 9. Só que 9 vezes 9 é 81. 9 vezes 9 dá 81. Ah, então eu tenho que fazer 81 vezes 81. Então, vamos fazer aqui ó 81. Multiplicado por 81. Multiplicar por 1 um é o próprio número. 8 vezes 1, 8. 8 vezes 8, oito, 64. Somando aqui vai dar 1. Um. Aqui vai dar 16, vai 1. Um. Então vai dar 5. Então deu 65, 61. Então tá aqui, ó. E 10 a quarta é 1 um seguido de 4 zeros. Ó, já posso simplificar isso aqui, ó. Aqui eu tenho quatro zeros, então eu posso pegar aqui e cortar quatro zeros. Então o que eu vou ter que fazer agora é pegar 6.561 e multiplicar por 3. Então vamos lá, só a gente multiplicar por 3. Isso aqui: 3 vezes 1, 3. 3 vezes 6, 18, vai 1. Um. 3 vezes 5, 15, com 1, um, 16, vai 1. Um. 3 vezes 6, 18, com 1, um, 19. Então isso deu 19.683, então 19.683 ele é aproximadamente 19.700, Percebe sabe que ele pede o um valor aproximado para a gente, né? Que é o nosso gabarito letra D, ok? Pessoal, questões que falem de aumentos e descontos excessivos... Se a gente fizer isso aí, a gente pode modelar com uma função exponencial. Por quê? Porque eu vou ficar sempre multiplicando por esse fator de aumento ou pelo fator de redução. E aí o que vai acontecer é que a gente vai gerar uma exponencial, já que é uma multiplicação de potências iguais. Ou melhor, uma multiplicação de fatores iguais, gerando uma potência. Tá? Vamos lá, a próxima questão aí pra gente, questão número 5, ele vai dizer o seguinte: ó. sobre determinadas condições, um antibiótico gentamicina, quando ingerido, é eliminado pelo organismo a razão da metade do volume acumulado a cada duas horas. Daí, se K é o volume da substância no, no organismo, pode-se concluir, ou melhor, pode-se utilizar a função para estimar a sua eliminação depois de um tempo T. Então, ó, algumas informações que ele dá importante Ia K é o volume da substância no organismo e pode utilizar a função para estimar a sua eliminação. Então, ó, quanto que ele vai eliminar, né? Depois de um tempo k em horas. Nesse caso, o volume mínimo necessário para que uma pessoa... É, conserve no máximo 2 miligramas desse antibiótico no organismo, tendo ingerido 125 miligramas dessa única dose, é de quanto? Bom, o que, que a gente tem aí? Ó? Já para começo de conversa, eu já tenho tanto o K quanto o valor final que eu quero ter. Ele ingeriu 125, 128, perdão, então esse é o valor de K, e ele quer conservar 2, então é quanto que ele vai ter ali, ó. Quanto que ele vai ter após a eliminação? Então, o que eu vou fazer aqui ó, é trocar na nossa função k por 128 e trocar o f de t por 2. 128 multiplica, 128 divide, então vai ficar nesse formatinho aqui. Posso dividir em cima e embaixo por 2. Se eu simplificar por 2 ó, aqui e aqui, isso vai ficar 1 sobre 64. Se eu pegar 64 e decompor. Por 2 dá 32. Por 2 dá 16. Por 2 dá 8. Por 2 dá 4. Por 2 dá 2. E por 2 dá 1. Quantos fatores 2 eu usei? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então aquilo ali ó, eu posso enxergar perfeitamente como 1 um meio elevado a sexta, porque a baixaria vai em cima e embaixo. Se as bases são iguais, os expoentes também são. Então, 6 é igual a T sobre 2. 2 divide, 2 multiplica. 6 vezes 2, 72. 72, não. Desculpa. 2 vezes 6, 12, 72. Viajei aí, né? Então isso significa que a gente vai levar 12 horas. Gabarito, letra, B de bola. Ok? Bom, vamos à questão número 6 aí. A questão número 6 ele vai falar, o número Y de pessoas contaminadas pela nova gripe HN1 em função do número de meses X pode ser expresso por Y igual a Y0 vezes 2 elevado a X em que Y0 é o número de casos reportados em setembro de 2009, isso é 200 mil. Então ele já te deu N0, o Y0 aqui, ó. O tempo necessário em meses para que 819 milhões e 200 mil pessoas sejam infectadas pela nova doença. Cara, então o que eu vou ter que fazer aqui ó, é igualar a minha função a esse valor, uma vez que o y0 eu já sei que é 200 mil. Então o que a gente vai fazer aí ó, é conta: 1, 2, 3, 4, 5 zeros. 1. Um, 2, 3, 4, 5 zeros. Além disso, basta eu dividir por 2 esse número aqui, ó. então eu tenho metade. Então ó, vamos lá, vou passar para lá dividindo, simplificando. né Eu simplifiquei antes, mas não tem problema, dá para a gente simplificar aqui. Como eu falei, tendo metade. Metade de 8 é 4, metade de 1 não dá abaixo zero. Dá 19, baixando 9, dá por 9, beleza. Então chegamos a isso aqui, ó. E agora, Vitor, o que, que eu vou fazer? Vou pegar o 4096 e eu vou fatorar. Cara, por 2, dá 2, 0, 4, 8. Por 2, 1, 0, 24. Opa, lembra que esse número aqui a gente já falou dele hoje, já. 1024 2 elevado a quanto? A décima. Usei mais dois fatores. Então eu vou usar 12 fatores 2. Ah, então a decomposição dele ali é 2 elevado a 12. Se as bases são iguais, os expoentes também vão ser. Então x é igual a quanto? 12 meses. Gabarito pra gente. Letra quê? A. Ah, ok? Bom, veja aí, pessoal. 1024, 2 a é décima, já é a segunda vez que a gente usa aí. Ó. Muito comum isso aí, tá? Beleza? Vale a pena gravar essa potência. 1.024 é a mesma coisa que 2 elevado a 10. Se você não gravar, se eu não gravar, se você só vai ter que continuar fazendo a conta. Também não é nenhum pecado você não gravar. É lógico que quando você grava ali te ajuda, né? Vamos à próxima questão. A próxima questão ele vai falar: a relação P é igual a mil vezes 1 menos 2 elevado a menos 0,1t. Descreve o crescimento de uma população. De microorganismos, sendo P o número de microorganismos e T o número de dias após o um instante zero. O valor de P é superior a 63 mil se a constante T satisfazer qual condição? Então ele quer que seja superior a esse valor. Isso quer dizer que tem que passar dele, tem que ser maior. Bom, o que a gente vai ter aí então agora é uma inequação, tá? Bom, o que eu posso fazer aqui? Esse 64.000 está multiplicando. Vou jogar para o outro lado dividindo. Mas quando eu jogar ele para o outro lado dividindo, olha que beleza. Esses zeros aqui eu já cancelo. Então fica 63 sobre 64. Vou trocar o 63 sobre 64 com esse menos 2 elevado ao expoente que está especificado ali. Então aí vai ficar como para a gente? 1 menos 63 sobre 64. Aqui a gente pode fazer a ideia de número misto, multiplique e soma. 64 vezes 1, 64, menos 63 vai dar 1. Isso aqui vai dar 1 sobre 64. Cara, a gente já decompôs 64 hoje. Ó. 64 é 2 elevado a quanto? A sexta. Tá, Vitor, mas presta atenção. Ó. 1 sobre 64 é a mesma coisa que 1 sobre 2 elevado a sexta. E aí, como é que eu posso fazer isso aqui ó, virar uma potência de 2, já que isso está sendo comparado a uma potência de 2? Esse expoente que está aqui embaixo, se eu quiser jogar ele para cima, basta usar como expoente menos. Ó. Então, por isso que eu peguei esse 2 sobre 64 como 2 elevado a menos 6. Tá? E aí, galera, a gente caiu em equação exponencial. Pessoal, muito cuidado aí. Em equação exponencial, se as bases forem maior do que um que é o que está acontecendo o sentido da desigualdade se mantém mas se as bases tivessem entre 0 e 1 eu tinha que inverter o sentido da desigualdade por, por expoente. vamos supor que aqui não fosse 2, fosse um décimo aí quando eu fosse comparar os expoentes que eram esses aqui ó, eu ia ter que inverter o sentido da desigualdade. Mas, como 2 é a minha base e ela é maior do que 1, eu vou manter o sentido da desigualdade aí. Então, isso vai ficar menos 6 é maior do que menos 0,1 vezes t. O que, que eu vou fazer aqui, ó, galera? Primeiro, é negativo, então já vou multiplicar por menos 1 para resolver o meu problema. E outra coisa, isso aqui é decimal. Se eu multiplicar por 10, resolve o meu problema. Então, vou fazer o seguinte: ó, vou multiplicar por menos 10. Menos 10, que é para ficar positivo. E o 10 é para andar uma casa decimal para resolver o meu problema. Mas cuidado, que é uma inequação. Toda vez que eu multiplico uma inequação por um número negativo, o sentido da minha desigualdade, ele inverte. Então, percebam o seguinte, ó. O que era menos 6 vai virar mais 60. O que era menos 0,1 vai virar 1. Então, fica 1 vezes T. E aqui, o sentido da desigualdade, ele inverteu. Então, isso implica que T é maior do que 60. O que a gente tem como gabarito, letra D, tá? 60 é menor do que t, ou t maior do que 60 dá no mesmo aí, tá bom, pessoal? Belezinha? Que, questãozinha de inequação exponencial, é importante a gente também estar tá trabalhando aí nessa aula. Bom, galera, a gente chega à última questãozinha que a gente vai fazer hoje. Essa questão é uma questãozinha que vai falar um pouquinho sobre gráfico da função exponencial. É legal porque a função inicialmente está bem maquiada, eu não tenho os coeficientes, mas através do gráfico a gente consegue descobrir os valores. Então vamos ver o que ele vai falar. Ele vai falar o seguinte: ó, o gráfico da função exponencial f, definida por f de x igual a k vezes a elevado a x, foi construindo-se utilizando o programa de geometria dinâmica gratuito, o GeoGebra, conforme mostra a figura a seguir. Então nesse gráfico ele me deu alguns pontos. Ó, ele me deu o ponto a que tem coordenadas 1 e 3, isso significa que quando x é 1, o y é 3, e o ponto B, que tem coordenadas 2 e 9,5, isso significa que quando x é 2, o meu y é meios. Então ele vai falar o seguinte, ó, sabendo que os pontos A e B indicados na figura pertencem ao gráfico F, determine o valor das constantes A e K, e depois achar o F de 0 e o F de 3. Para saber o f de zero e o f de 3, basta eu descobrir a função, por isso que no primeiro momento ele pede para achar o valor de a e de k. Então vamos lá. Para a gente fazer isso, eu vou aplicar os pontos. O primeiro ponto dizia que quando x era 1, um, o meu y era quanto? O meu y era 3. Então, ó, fica k vezes a elevado a 1, um, que era o valor de x, igual a 3. Bom, no primeiro momento eu vou ter isso, né? Então, aqui vai ficar. A vezes K é igual a 3, e quando eu tenho o segundo ponto, no segundo ponto ele vai dizer para mim que é o seguinte: ó, 9 meios é igual a K vezes A ao quadrado, porque o x agora é 2. Só que observa, quando eu tenho A ao quadrado, eu tenho A vezes A. Olha a jogada aqui, galera, o nosso truque. Percebam que aqui jogar o A ao quadrado como A vezes A fez aparecer aqui ó, K vezes A. Apesar de eu não saber quanto é K e quanto é A, eu já sabia que K vezes A valia quanto? Valia é 3. Ó. Ah, então aqui eu consigo substituir por 3 e mais do que isso. Eu vou poder simplificar agora o seguinte: ó, esse 9 com esse 3, que vai dar 3 meios, é igual ao valor de A. Achei o valor de A. Vitor, achando o valor de A, eu consigo achar o valor de K. Então, ó, eu já sei que o valor de A era 3 meios. Se eu simplificar esse 3 com esse 3, isso aqui vai dar 1. Esse 2 divide, passa para o outro lado multiplicando, então k é igual a 2. Pronto. Achamos o valor de a e de k, Ok? Na letra B. Na letra B, uma vez que eu já sabia o valor de a e de k, eu já sei quem é a minha função. Quem é a minha função? f de x é igual a 2 vezes 3 meios elevado a x. F de zero é o x sendo zero. Quando eu tenho 3 meio elevado a 0, lembra que todo número elevado a 0 dá quanto? 1, um, então fica 2 vezes 1, um, 2, então está aí o f de 0. E agora a gente vai fazer o f de 3. O f de 3 é elevar em cima e embaixo na fração ao cubo. 3 ao cubo é 3 vezes 3 vezes 3, 3 vezes 3, três, 9 vezes 3, 27. 2 ao cubo, 2 vezes 2, 4, vezes 2, 8, está aqui. Então, eu posso simplificar esse 2 com esse 8, que vai dar quanto? 4. Então, f de 3 ficou sendo 27 sobre 4, tá? Bom, pessoal, com isso a gente chegou ao final de mais uma aula. Espero que essa aulinha de hoje dê uma ajuda para vocês entenderem um pouquinho melhor o assunto de função exponencial, o assunto que a gente colocou na nossa última aula. Tá bom, galera? Fiquem com Deus, até um próximo encontro. Tchau, tchau.